Vou começar aqui com o Paulinho, que ele está usando a modelagem Race, que é uma blusa mais curta, com um zíper inteiro, a gola redonda. E se vocês observarem, ela tem a manga mais compridinha, tá vendo? E ela fica bem justa no corpo. Uma Race masculina. E a Ju está usando a Race feminina, que ela segue a mesma proposta da masculina, porém ela é mais cinturada. E a mesma ideia, manga mais comprida, uma camisa mais justa, com o zíper inteiro. Ambas têm um bolso bem fundo, que dá para colocar bastante material para uma prova mais longa. E a ideia principal desse uniforme é ficar bem colado no corpo. E eu estou usando a versão Elite, que ela é bem próxima à Race. Porém, ela tem um recorte da manga diferente, que é uma manga mais reta. Ela tem a gola simulando um V, ela é um pouco diferente, se vocês observarem. E ela é um pouquinho mais curta que a Race. E ambas a gente indica para usar com bretelle. Eu particularmente estou usando com bermuda, para vocês verem como que ela é curta. E ela fica no limite. Então a gente recomenda o uso com bretelle, que vocês vão ficar muito mais confortáveis para usar esse tipo de material. Aí eu queria destacar, gente, o bolso feminino, que realmente esse é o primeiro uniforme que eu tenho que eu realmente consigo levar tudo que eu preciso, tanto para as competições quanto para os treinos. Normalmente as camisas femininas têm um bolso muito pequenininho e a Silk conseguiu, com essa modelagem, fazer uma coisa que foi excelente para todas as meninas. Um ponto que eu destaco aqui nesse uniforme é essa costura lateral, onde auxilia também na questão de troca de calor. Então é uma camisa que você não esquenta muito e também não fica empapuçada. Dando continuidade às explicações de modelagens, aqui a gente tem as outras duas, que a gente chama de Basic e Pro. A Basic é uma blusa com um zíper de 15 cm e a Pro, são essas três, com um zíper inteiro. E todas elas têm a modelagem um pouco mais larga que a linha Race Elite, que é voltada mais para competição. A linha Basic Pro, além de competição, ela é voltada para grupos de pedal, passeios noturnos, equipes também, aniversários. Né, que as pessoas às vezes fazem para comemoração de festas, eventos. E como vocês podem ver, são blusas um pouco mais soltas, mais tradicionais no ciclismo, que atende um público maior, desde aquele que está começando no pedal a um atleta que deseja participar de provas. Ainda sobre as camisas Pro e Basic, nós temos itens de acessórios. Seriam a banda elástica, que faz com que a manga fique mais justa no corpo, diferente desta blusa, que está com a manga comum, e o quarto bolso com zíper, que é possível guardar um documento, um dinheiro, até mesmo um celular, né? O quarto bolso, que mantém os três que já existem e adiciona mais um. Espero ter esclarecido a vocês sobre as diversas modelagens que temos de camisas. E qualquer dúvida, entre em contato com a gente através de nosso site, que vocês também conhecerão os outros produtos que nós produzimos, que são meias, manguitos, corta-vento, variações de bretelle, bonés. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Valeu! Valeu.